say that his coach was slapping his face there, because it really helped. He's trying to energize him. Because this, both of the fighters have given us a grueling first two rounds. His fighter has come back in the second round. He realizes that if he wins his third round, he will win the gold medal. I guess. O treinador ali batendo no rosto do atleta para energizar realmente, porque temos aí um empate até agora. Quem vencer o combate vai ser vencedor. Both fighters off the platform. There's no score. We're in the third round of our finals bout in the boys 56 kilogram between Iran and India. Both fighters off the platform again. In the red corner we have Ibrahim Aslani Yakinja fighting Mohammed Saleem. Reforçando então, quem vencer esse round vai se sair vencedor daquelas duas ocasiões como os dois atletas saíram da plataforma juntos, não houve pontuação para nenhum deles. Está à frente de acordo com a pontuação do juiz. Kumar recebeu aí uma advertência do juiz por ter segurado seu oponente. 13 segundos. Excelente a aplicação do golpe do Kumar da Índia, recebendo um ponto, restando apenas dois segundos. Just letting the clock wear down as he wins. Parece que o atleta do Irã foi o vencedor. Our gold medalist from Iran. Os medalhistas então de ouro, o atleta Ibrahim. Our silver medalist Mohammed Saleem Kumar from India. What a fantastic three-round bout for our finals in the boys 56 kilogram with Ibrahim Aslani Yakinja coming out on top as our gold medalist. Medalha de prata então para o atleta indiano Kumar, que